com histórias que eu até estou a achar piada a isto tudo, porque não é bem assim. Lá embaixo, um lugar reservado, mas vale mandar tudo para o que? Já sei, sei bem o caos que aí está para vir. De lá se ri o diabo à espera. Fechado, terás lugar reservado lá junto a mim.